Olá, como vai? Tudo bem? Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um episódio do Nisto Cremos. É muito bom estarmos aqui nas mídias sociais, através do Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, Adventistas Rio. Se você ainda não é inscrito, não está inscrito no canal, vai lá, se inscreve, ative o sininho de notificações e seja bem-vindo, porque aqui, através deste canal, nós veiculamos esperança, acima de tudo, sobretudo, as palavras inspiradas de Deus. E por falar nas palavras inspiradas de Deus, a Santa Bíblia, nós vamos estudar hoje o vigésimo estudo, o vigésimo capítulo, o vigésimo episódio, cujo tema é o sábado. Mas antes de abrirmos a palavra, antes de estudarmos juntamente com você, se você puder e onde estiver, feche seus olhos e ore comigo. Pai querido, muito obrigado, Senhor, pela oportunidade que nos dás de estudarmos juntos, eu e o querido e a querida internauta, a tua santa palavra. Ilumina-nos para que possamos juntos compreender a tua inspiração, pois te oramos agradecidos. Em nome de Jesus. Amém. Querido, querida, o assunto promete. Nós já estudamos até aqui 19 episódios. Semana passada, no episódio anterior, estudamos sobre a Santa Lei de Deus. Hoje, dentro ainda da doutrina da conduta cristã, que é a doutrina de número 5 de 6, estamos na vigésima crença das Escrituras Sagradas de 28. Então, já estamos nos aproximando na reta final do Nisto Cremos. Hoje, o Santo Sábado. O sábado nas Escrituras Sagradas. Aproveite nesse momento, pegue sua palavra, a palavra de Deus, e anote também em um papel, tome nota, faça a sua pergunta, faça a sua colocação. Se quiser nos enviar, nós teremos o prazer de também responder a sua pergunta, a sua interrogação e o seu comentário. O sábado. Interessante que, junto com Deus, Adão e Eva exploraram seu lar no paraíso edênico. O cenário era empolgante, além de qualquer descrição. À medida que o sol se declinava lentamente na sexta-feira e as estrelas começavam a aparecer, a Bíblia diz que viu Deus tudo o que tinha feito. Tudo que fizera, logo no primeiro livro em Gênesis, e era muito bom, capítulo 1, verso 31. Assim, Deus concluiu a sua obra, né, da sua criação, no capítulo 2 de Gênesis, verso 1, dos céus e a terra e todo o seu exército. Contudo, por mais belo que fosse o mundo recém-concluído, o maior dom que o Criador poderia conceder ao jovem casal era o privilégio de manter relacionamento pessoal com ele. Assim, ele lhes concedeu o sábado, dia de bênçãos, companheirismo e comunhão especiais com o Criador. O sábado ocupa lugar central em nossa adoração a Deus. Sendo o memorial da criação, ele revela razões pelas quais Deus deve ser adorado. Primeira razão: ele é o Criador e nós, as suas criaturas. O sábado, portanto, representa a própria base da adoração divina, pois ensina essa grande verdade do modo mais impressionante como nenhuma outra instituição fez e o faz. A verdadeira base de toda adoração a Deus, não apenas aquela praticada no sétimo dia, senão toda a adoração, encontra-se na distinção entre o Criador e suas criaturas. Esse grandioso fato, né, jamais se poderá tornar obsoleto, nem deve jamais ser esquecido. Então foi para conservar essa verdade para sempre diante da raça humana que Deus instituiu o sábado. O sábado teve sua origem em um mundo sem pecado. É importante lembrarmos isso. É um dom especial de Deus que habilita a raça humana a experimentar aqui na terra a realidade do céu. Existem três atos divinos, né, estabelecidos por Deus quando ele criou o sábado. O primeiro, Deus descansou no sábado. A Bíblia diz: no sétimo dia, Deus descansou e tomou alento. Êxodo 31, versículo 17. Olha só
descansou. Embora não houvesse repousado face à necessidade de fazê-lo, o verbo aqui para descansar é shabat, que significa meramente parar os labores e as atividades. O descanso de Deus não foi resultado nem de exaustão, nem de fadiga, mas uma cessação de sua ocupação prévia. Segundo ponto, segundo ato, não é? Deus descansou porque era a sua intenção que o homem descansasse. Ele deixou um exemplo que deveria ser observado pelos seres humanos. Se Deus finalizou sua obra no sexto dia, o que querem dizer as Escrituras ao afirmar que ele findou a sua obra no sétimo dia, conforme está em Gênesis 2, versículo 2? Boa pergunta, né? Ele havia terminado a criação dos céus e da terra nos seis primeiros dias da semana, mas ainda tinha de criar o sábado, concorda? Então, foi ao descansar durante esse dia que Deus o estabeleceu. O sábado representou o toque final de sua obra criadora. Então, portanto, primeiro ponto, primeiro ato divino quanto ao sábado que ele instituiu, que ele estabeleceu, foi o ato de ter descansado. O segundo ato, né, divino é o fato de Deus ter abençoado o dia de sábado. A Bíblia diz que Deus não apenas fez o sábado, como também o abençoou. A bênção sobre o sétimo dia é subtendida que, dessa forma, né, ele era declarado como objeto especial do favor divino em um dia que traria bênçãos às suas criaturas. Segundo ato, primeiro ato, lembram? Deus descansou. Segundo ato, Deus, ele abençoou. Terceiro ato, ele santificou o sábado. Santificar, amigo, querida ovelha que está me ouvindo, querido amigo que está nos assistindo através das plataformas das mídias digitais ou Adventistas Rios ou PR. Emanuel Gonçalves, vale lembrar que Deus, ele descansou, ele santificou e também Deus abençoou o seu sagrado dia, não é? Deus primeiro descansou, não é? Ele abençoou e ele santificou. Então, o fato dele ter descansado, abençoado e santificado significa que ele tornou algo santo, separado para, como algo santo e destinado a uso sagrado ou consagrado. Pessoas, lugares, tais como um santuário, templo ou igreja e tempo, dias santos, podem ser santificados. Então, o fato de que Deus santificou o sétimo dia significa que esse dia é santo, que ele separou para o amorável propósito de enriquecer o relacionamento divino-humano. Então, Deus abençoou e santificou o sétimo dia pelo fato de haver nesse dia parado todas as suas obras. Ele o abençoou e santificou para a humanidade, simplesmente não para si próprio. E a sua presença pessoal, né, entre a humanidade é que traz bênção e santificação, na verdade, ao sábado. Os eventos que se seguiram à saída dos israelitas do Egito, que eles haviam em grande medida perdido de vista a santidade do sábado, né, a bênção do sábado, etc., as rigorosas exigências da escravidão devem ter tornado muito difícil a observância do sábado lá na época do cativeiro egípcio, que durou 430 anos. Pouco tempo depois que adquiriram a liberdade, Deus lhes fez recordar incisivamente por meio do milagre do maná e da proclamação dos 10 mandamentos sua obrigação quanto à observância do sábado do sétimo dia. Por falar nos 10 mandamentos, vocês, se analisarem o capítulo anterior, o episódio anterior, eu falo justamente sobre os 10 mandamentos, sobre a lei de Deus. Vale notar e lembrar ao mesmo tempo que um mês antes de proclamar a sua lei no Monte Sinai, Deus prometeu ao povo proteção contra as enfermidades se dedicassem atenção diligente aos seus mandamentos e aos seus estatutos. Logo depois de fazer essa promessa, Deus relembrou aos israelitas a santidade do sábado
E por meio do milagre do maná, lhes ensinou em termos concretos quão importantes era a sua vista o descanso do sétimo dia. Durante todos os dias da semana, Deus enviava aos israelitas uma quantidade de maná suficiente para atender às necessidades cotidianas. Não deveriam tentar armazenar nenhuma quantidade do produto para o dia subsequente, pois estragaria se o fizessem. No sexto dia, porém, deveriam eles colherem dobro, de modo que houvesse o suficiente para atender às suas necessidades naquele dia, né? Seguinte, o sábado. Ensinando então assim que o sexto dia era o dia de preparação e também sobre a forma de observar o sábado, Deus disse: amanhã é repouso. Isso está em Êxodo, aqui. O santo sábado do Senhor, o que quiser descozer no forno, cozei-o, e o que quiser descozer em água, cozei-o em água. E tudo o que sobrar, separai, guardando para amanhã seguinte. Êxodo, capítulo 16, versículo 23. Ah, querido, que texto! Somente para o sétimo dia poderia o maná ser guardado sem se deteriorar, sem se estragar. Em linguagem similar àquela do quarto mandamento, Moisés disse: seis dias colherás, né? Mas no sétimo dia, né, que é o sábado do Senhor, nele não haverá. Êxodo 16, versículo 26. Durante 40 anos, ou mais de 2.000 sábados consecutivos, em que os israelitas estiveram no deserto, o milagre do maná os fez recordar esse esquema de 6 dias de trabalho e um de descanso. Que coisa! Bênção de Deus! Deus posicionou o mandamento do sábado no centro da lei. Eis o texto. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra. Mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhum trabalho, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem o teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro das tuas portas para dentro, porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo o que neles há, e ao sétimo dia descansou. Por isso o Senhor o abençoou, o dia de sábado, e o santificou. Isso está escrito em Êxodo, capítulo 20, versículos 8 até o 11. Que texto profundo! Todos os mandamentos do Decálogo são vitais e nenhum deles deve ser negligenciado de acordo com o Novo Testamento. O apóstolo Tiago diz no capítulo 2, verso 10, nenhum deles deve ser negligenciado. Mas ainda assim, Deus distinguiu o mandamento do sábado dentre todos os demais. Com relação a ele, Deus ordenou: lembra-te, alertando a humanidade para o perigo de se perder de vista a sua importância. As palavras com as quais o mandamento começa são: lembra-te do dia de sábado para o santificar. Essas palavras mostram que o sábado não foi instituído pela primeira vez no Sinai. E essas palavras indicam que ele fora estabelecido antes, efetivamente, o foi na criação, porque, conforme o próprio mandamento revela, Deus tensionava que observássemos o sábado como o seu memorial da criação, e o mandamento define o tempo de repouso, né, e adoração, dirigindo-nos à contemplação de Deus e de suas obras. Como memorial da criação, a observância do sábado representa um antídoto contra a idolatria. Já parou para pensar? Se todo mundo guardasse o sábado como a Bíblia ensina, se todos guardássemos o sábado como Jesus nos instruiu no Novo Testamento, não existiria um idólatra na face da terra, porque o próprio mandamento do sábado mostra o Criador único, o nosso Deus maravilhoso. Ao lembrarmos que Deus criou os céus e a terra, transparece claramente a distinção entre Deus e todos os outros falsos deuses. A guarda do sábado torna-se, pois, um sinal de nossa fidelidade ao verdadeiro Criador, um sinal de que reconhecemos sua soberania como Criador e Rei. O mandamento do sábado funciona como o selo da lei de Deus. Por falar em selo, o selo contém três elementos: o nome do dono do selo, o seu título e a jurisdição dos seus domínios. Pegou? O nome, o título e a jurisdição. É isso mesmo. Selos oficiais são utilizados para validar documentos de grande importância. Não é isso?
O documento assume a autoridade do oficial a quem pertence o selo utilizado. O selo implica que o próprio oficial aprovou a legislação e que toda a autoridade de seu cargo se encontra por trás do documento. Entre os 10 mandamentos, é o mandamento do sábado que contém os elementos vitais do selo. É o único dentre os 10 que identifica o Deus verdadeiro ao declarar o seu nome, o Senhor, teu Deus. O seu título, aquele que fez, ou seja, o Criador. E o seu território, os céus e a terra, o mar e tudo que neles há. Isso está em Êxodo, capítulo 20, versos 10 e 11. Uma vez que apenas o quarto mandamento mostra sob a autoridade de quem foram concedidos os 10 mandamentos, é esse mandamento aquele que contém o selo de Deus, colocado sobre a sua lei como evidência de sua autenticidade e vigência da mesma. Esse mandamento divide a semana em duas partes. Termina aqui e em seguida no primeiro já começa a outra. Deus concedeu à humanidade 6 dias para trabalhar e fazer toda a sua obra, mas o sétimo dia deveria ser mantido livre de qualquer trabalho, de acordo com o capítulo 20 de Êxodo, versos 9 e 10. 6 dias, amigo, 6 dias, diz o mandamento, são dias de trabalho, mas o sétimo dia é de descanso. O fato de o sétimo dia ser unicamente o dia de descanso de Deus está evidente nas palavras introdutórias do mandamento. Lembra-te do dia de sábado para o santificar, para descansar, porque ele foi abençoado. Embora os seres humanos requeiram descanso físico para restaurar o corpo, Deus baseia sua exigência de que descansemos durante o sábado em seu próprio exemplo. Assim como ele descansou de suas atividades executadas na primeira semana da criação deste planeta, assim devemos nós também repousar. Em adição aos sábados semanais, e é bom a gente destacar isso aqui, amigo que me assiste através dos canais digitais do YouTube, Facebook, Twitter e Instagram, é importante dizer que existem 7 sábados anuais no Antigo Testamento, ou chamados de sábados cerimoniais, distribuídos ao longo do calendário religioso judaico ou israelita. Esses sábados da antiguidade não se achavam diretamente vinculados ao sábado do sétimo dia ou ao ciclo semanal. Esses sábados, além dos sábados do Senhor, eram o primeiro e o último dia da festa dos pães asmos, ou o dia de Pentecostes, a festa das trombetas, o dia da expiação e o primeiro dos dias da festa dos tabernáculos. É importante saber sobre esses sábados, pelo fato de a contagem desses sábados depender do início do ano religioso, que por sua vez se baseava no calendário lunar, eles podiam corresponder a qualquer dia da semana. Quando coincidiam com o sábado semanal, eles eram chamados de grandes dias ou o grande sábado. Ao passo que o sábado semanal fora instituído no final da semana da criação para toda a humanidade, os sábados anuais constituem parte integral do sistema judaico de ritos e cerimônias instituído no Monte Sinai também, os quais apontavam para a futura vinda do Cristo, o Messias, e cuja observância terminou com a sua morte na cruz do Calvário. As Escrituras revelam que, tão verdadeiramente quanto o Pai, Cristo foi o Criador. 1 Coríntios 8, 6, Hebreus capítulo 1, verso 1 e 2, João capítulo 1, verso 3. Sim, assim foi Cristo quem separou o sétimo dia para o descanso da humanidade. Jesus associou o sábado com a sua obra redentora, assim como fizera com a sua obra criadora. Na qualidade de o grande eu sou, ele incorporou o sábado ao decálogo para enfatizar a lembrança do encontro semanal de adoração com o Criador. E ele acrescentou outra razão para a observância do sábado, a redenção de seu próprio povo. Desse modo, o sábado assinala aqueles que aceitaram a Jesus como Criador e Salvador. Esse duplo papel de Cristo como Criador e Redentor torna óbvia a razão pela qual ele reivindicou como Filho do Homem ser também o Senhor até do sábado. Marcos capítulo 2, versículo 28. Cristo é o Senhor do sábado,
com tal autoridade, ele poderia ter descartado o sábado se quisesse fazê-lo. Mas não fez isso. Isso não aconteceu. Ao contrário, ele aplicou o dia sagrado a toda a humanidade, dizendo: o sábado, olha só o que está escrito aqui no Novo Testamento, o sábado foi estabelecido por causa do homem, no verso 27. Durante todo o seu ministério terrestre, Jesus exemplificou diante de nós a fiel observância do dia do sábado. Era seu costume, conforme Lucas capítulo 4, verso 16, adorar a Deus no dia de sábado. Sua participação nos serviços sabáticos revela o endosso que ele ofereceu a esse dia como dia de adoração. Tão grande era a preocupação de Cristo no tocante à santidade do sábado que, ao falar a respeito da perseguição que ocorreria após a sua ascensão, aconselhou os discípulos a esse respeito, dizendo: orem para que a fuga de vocês, né, não aconteça no inverno e nem no sábado. Mateus 24, verso 20. Isso aconteceu, gente, no ano 70 de nossa era, quando Tito, romano, né? Ele cercou a cidade de Jerusalém e isso não aconteceu. Não aconteceu no inverno e nem no sábado. Quando Cristo completou sua obra de criação, seu primeiro grande ato na história deste mundo, descansou no sétimo dia. Qual foi o primeiro grande ato da história deste mundo que Deus fez? Ele criou o mundo. Em seguida, ele descansou. Esse descanso significou acabamento e realização. Ele fez praticamente o mesmo no final de seu ministério terrestre, quando empreendeu seu segundo grande ato da história do planeta. Ele morreu no nosso lugar. E logo em seguida, o que aconteceu? Na mesma sexta, ele foi colocado no túmulo de José de Arimateia. Naquela tarde de sexta-feira, o sexto dia da semana, Cristo encerrou a sua obra redentiva sobre a terra. Amém, minha querida igreja, meu querido irmão que me ouve. As suas últimas palavras foram: está feito, João 19:30. As escrituras enfatizam que ao Cristo morrer era o dia da preparação e começava o sábado, Lucas 23:54. Em seguida, a sua morte repousou no túmulo, simbolizando isto, que ele havia consumado a obra de redenção da raça humana. Louvado seja o nome de Deus. Então, o sábado testifica tanto da obra criadora quanto da obra redentora de Cristo. Observando, seus seguidores se regozijam com ele em virtude de suas realizações em favor da humanidade. O sábado, ele também foi estendido, não apenas na época de Cristo, mas pós-morte de Jesus, através também dos seus apóstolos, através dos seus discípulos. E esses discípulos respeitavam grandemente o sábado. Isso se tornou evidente por ocasião da morte de Jesus. Ao chegar o sábado, interromperam os preparativos do sepultamento e no sábado, segundo as escrituras, segundo o mandamento, descansaram as mulheres, pretendendo então prosseguir com seus afazeres no dia seguinte, que seria o primeiro dia da semana, conforme Lucas 23:56. Assim como Cristo fizera, os discípulos adoraram no sábado do sétimo dia. Em suas viagens evangelísticas, o apóstolo Paulo frequentava as sinagogas no dia de sábado e pregava a Cristo, Atos 13, verso 14. Mesmo os gentios o convidavam para pregar, para proclamar a palavra de Deus no dia de sábado. Assim como a participação de Cristo nos serviços sabáticos indicou a sua aceitação do sétimo dia como dia especial de adoração, ocorreu também com Paulo. A fiel observância desse apóstolo dos sábados semanais estava em marcante contraste com a sua atitude firme contra os sábados cerimoniais. Ele tornou claro que os cristãos não se achavam sob a obrigação de guardar esses primitivos dias de descanso pelo fato de haver Cristo pregado na cruz as leis cerimoniais. Ele disse: ninguém, pois, vos julgue por causa de comida e bebida, ou de dia de festa, ou de lua nova, ou sábados, porque tudo isso tem sido sombra das coisas que haviam de vir. Porém, o corpo é de Cristo. Colossenses 2, versos 16 e 17. Uma vez que
Aqui, o contexto dessa passagem trata de assuntos rituais. Os sábados aqui mencionados são os sábados das cerimônias, das festas anuais judaicas, os quais eram uma sombra ou um tipo cujo cumprimento ocorreu em Cristo. Muitos têm a impressão de que João, por exemplo, se referia ao domingo, primeiro dia da semana, ao declarar assim: achei-me em espírito no dia do Senhor. Apocalipse 1, versículo 10. Ah, querido, isso é um texto muito importante que muitas pessoas pegam fora do contexto e dizem que o apóstolo João se referia ao primeiro dia da semana e não ao sétimo dia que eles já tinham guardado juntamente por observar o mandamento dado pelo Senhor. Na Bíblia, entretanto, o único dia mencionado como dia especial do Senhor é o sábado. Cristo declarou o sétimo dia é o sábado do Senhor. Êxodo 20, versículo 10. Então, o sétimo dia é o sábado. Mais tarde, Cristo o identificou como o santo dia do Senhor através do profeta Isaías, no capítulo 58, verso 13. O próprio Deus em pessoa, Jesus Cristo, carne, Deus homem, totalmente Deus e totalmente homem, ele mesmo se identificou como o Senhor também do sábado. Recito para você mais uma vez, Marcos 2, verso 28. Assim, uma vez que nas Escrituras o único dia apresentado como dia do Senhor é o sábado, parece lógico concluir que João se referia ao sábado, não é verdade? Certamente, não existe precedente bíblico que permita empregar o termo em relação ao primeiro dia da semana, o domingo. Em parte alguma, a Bíblia nos ordena a observância de qualquer outro dia da semana, exceto o sábado. Nenhum outro dia é declarado santo ou abençoado. Tampouco indica o Novo Testamento que Deus tenha mudado o dia de repouso para qualquer outro dia da semana. Entendeu? Ao contrário, as Escrituras revelam que era plano de Deus que seu povo observasse o sábado por toda a eternidade. Porque, como diz o profeta Isaías, como novos céus e nova terra que hei de fazer, interessante esse texto, estarão diante de mim, diz o Senhor, assim há de estar vossa posteridade e o vosso nome. E será que desde uma lua nova a outra e de um sábado a outro virá toda a carne a adorar perante mim, diz o Senhor, Isaías 66, 22 e 23. O sábado possui amplo significado e está cheio de profunda e rica espiritualidade. Exemplo, ele é um memorial perpétuo da criação. Conforme vimos, o significado fundamental dos 10 mandamentos no episódio anterior, quando eu falo sobre a lei do Senhor, vinculado ao sábado, é que ele constitui um memorial da criação do mundo. O mandamento que pede a observância do sábado está inseparavelmente vinculado ao ato da criação, sendo que a instituição do sábado e o mandamento quanto a observá-lo representam uma consequência direta do ato de criação. Além disso, o sábado é símbolo de redenção. Quando Deus libertou os israelitas da escravidão egípcia, o sábado, que já funcionava como memorial da criação, se tornou também um memorial da libertação. O Senhor pretendia que o repouso do sábado semanal, se corretamente observado, representasse constantemente uma libertação ou o libertamento da escravidão do Egito, não limitada a um país ou a determinado século, pois abrangeria todas as nações, todos os países, todas as eras. Hoje, por exemplo, ainda, com certeza, eu não tenho dúvidas, necessita o homem escapar da escravidão que resulta da ganância, do lucro e do poder, das desigualdades sociais e do pecado e egoísmo. É quando contemplamos a cruz que o descanso sabático se nos apresenta como símbolo especial de redenção, amiga, amigo. Ele é o memorial do êxodo da escravidão do pecado sob a liderança do príncipe Emmanuel, Cristo, nosso Deus, Jesus. O maior, vale lembrar, fardo que podemos carregar é a culpa de nossa desobediência. O descanso sabático, pelo fato de apontar em direção ao passado, ao descanso de Cristo na sepultura, o repouso da vitória sobre o pecado, oferece aos cristãos a oportunidade tangível de aceitar e experimentar o perdão, a paz e o descanso de Jesus.
O sábado também é um sinal de santificação. Ele é um sinal do poder transformador de Jesus, o sinal de santidade ou santificação. O próprio Senhor declarou: certamente guardareis os meus sábados, pois é sinal entre mim e vós, as vossas gerações, para que saibais que eu sou o Senhor que os santifica. Êxodo 31, 13. O sábado constitui, portanto, um sinal de Deus como santificador. Da mesma forma como as pessoas são santificadas pelo sangue de Cristo, o sábado é também um sinal de aceitação por parte do crente de seu sangue para o perdão dos pecados. O sábado também é um sinal de lealdade, assim como, do mesmo modo, como a lealdade de Adão e Eva foi provada por meio da árvore do conhecimento do bem e do mal, que estava lá no meio do jardim do Éden, assim a lealdade de cada ser humano a Deus será provada pelo mandamento do sábado, colocado no meio do decálogo. As escrituras revelam que, antes do segundo advento, o mundo inteiro será dividido em duas classes. Olha só o que eu vou dizer para você. Antes de Cristo voltar à Terra, o mundo vai ser dividido em duas classes. Aqueles que são leais e guardam os mandamentos de Deus e a fé em Jesus, e aqueles que adoram a besta e a sua imagem. Isso está registrado em Apocalipse 14, 12, né? Naquela oportunidade, a verdade de Deus será exaltada diante do mundo e se tornará bem clara a todos que a observância fiel do sétimo dia da semana, o sábado das Escrituras, significará evidência de lealdade ao Criador. Ocasião de companheirismo, o sábado ele proporciona essa ocasião de nos relacionarmos com nossos irmãos, além de nos relacionarmos, é claro, com o nosso Deus. E é no sábado que podemos experimentar de forma especial a presença de Deus em nosso meio, amigo, amiga. Sem o sábado, tudo seria labor e suor sem fim. Todos os dias seriam iguais, né? Devotados aos afazeres seculares. A chegada do sábado, entretanto, traz consigo esperança, alegria, significado e estímulo. Ele provê o tempo para a comunhão com Deus através da adoração, de cânticos, oração, estudo e meditação da palavra e por compartilhar o evangelho com os outros. O sábado é nossa oportunidade de vivenciar a presença de Deus. O sábado também é um sinal de justificação pela fé. Acredita nisso, amigo? Acredita nisso, minha irmã? Os cristãos reconhecem que, por meio da orientação de uma consciência iluminada, né? Os cristãos que honestamente buscam a verdade podem ser conduzidos pelo Espírito Santo a uma compreensão dos princípios gerais da lei de Deus. Isso explica porque os outros 9 mandamentos, excetuando-se o do sábado, têm sido em maior ou menor grau praticados fora das fileiras do cristianismo. Todo mundo guarda 9 mandamentos. A maioria esmagadora guarda 9 mandamentos. Mas quando chega no 4º mandamento, ah, eu não posso, ah, eu trabalho, ah, eu preciso alimentar minha família. Já parou para pensar nisso? Esse não é o caso do 4º mandamento. Muitas pessoas conseguem compreender a necessidade de um dia semanal de descanso, mas frequentemente revelam muita dificuldade em compreender por que o trabalho que é efetuado em qualquer outro dia da semana seria considerado digno e elogiável se praticado no dia de sábado, se constitui pecado de fato. Amigo, a natureza não oferece qualquer justificativa para que se guarde o sábado. Os planetas movem-se em suas respectivas órbitas. A vegetação cresce, chuva e sol se alternam e os animais se comportam como em qualquer outro dia, é verdade. Por que então deveria o ser humano guardar o sábado do sétimo dia, então? Para o cristão, amigo, amiga do Nisto Cremos, existe apenas uma razão e nenhuma outra. Mas esta razão é o suficiente. É porque Deus ordenou. Ponto. Na verdade, houve tentativas, muitas, mas muitas tentativas no decurso da história para alterar o dia de adoração.
Uma vez que o sábado desempenha um papel vital na adoração a Deus como Criador e Redentor, não deveria constituir surpresa o fato de que Satanás tem levado adiante uma guerra sem tréguas na tentativa de subverter essa sagrada instituição. Você não acredita nisso? Em parte alguma, a Bíblia autoriza a mudança do dia de adoração que Deus instituiu no Éden e reafirmou no Sinai. Outros cristãos, aqueles próprios observadores do domingo, reconhecem isso. O cardeal católico James Gibbons, por exemplo, escreveu em certa oportunidade: "Você poderá ler a Bíblia do Gênesis ao Apocalipse e não encontrará uma única linha autorizando a santidade ou santificação do domingo. As Escrituras ordenam a observância religiosa do sábado." Não se pode argumentar que o Novo Testamento por si mesmo provê apoio para a crença de que desde a ressurreição Deus indicou o primeiro dia da semana para ser observado como sábado. Se não existem evidências bíblicas de que Cristo ou os apóstolos mudaram o dia de adoração do sábado para outro dia, para o domingo, sexta-feira, por que tantos cristãos aceitam hoje este último dia ou domingo, por exemplo? A mudança do sábado para o domingo como dia de adoração ocorreu gradualmente, querido, querida. Não há evidências de santificação semanal do domingo por parte dos cristãos antes do segundo século, mas as evidências indicam que por volta da metade desse segundo século, alguns cristãos observavam voluntariamente o domingo como dia de adoração, não como dia de repouso. Ou seja, a Igreja de Roma, composta em grande medida de crentes gentios, conforme Paulo diz em Romanos capítulo 11, verso 13, essa igreja liderou a tendência no tocante à adoração dominical. Em Roma, a capital do império, existiam fortes sentimentos anti-judaicos, os quais se tornaram ainda mais fortes com o passar do tempo. Reagindo a tais sentimentos, os cristãos da cidade procuravam mostrar que eram diferentes dos judeus. Abandonaram então algumas práticas que tinham em comum com os judeus e iniciaram a tendência de afastar-se da adoração no sábado. Foi gradual. Do segundo ao quinto séculos, à medida que crescia a influência do domingo, os cristãos prosseguiram observando o sábado em praticamente todos os lugares do Império Romano. Sócrates, um historiador do quinto século, escreveu: "Praticamente todas as igrejas do mundo celebram os sagrados mistérios no sábado, todas as semanas, embora as igrejas cristãs de Alexandria e Roma, por conta de algumas tradições antigas, tenham deixado de fazê-lo." Sócrates escreveu em História Eclesiástica, no livro 5, no capítulo 22, é um transcrito, né? Então, vocês podem ter a ideia aí da historicidade, como os cristãos guardavam o sábado e passaram a guardar o domingo depois. No quarto e quinto séculos, muitos cristãos adoravam tanto no sábado quanto no domingo. Sozomen, por exemplo, outro historiador desse período, escreveu: "O povo de Constantinopla e praticamente de todos os demais lugares reúne-se no sábado, bem como no primeiro dia da semana, costume este nunca observado em Roma ou Alexandria", ainda em História Eclesiástica, no livro 7, no capítulo 19, nós encontramos essa relíquia, né? Esse texto tão profundo e tão essencial para esse momento. Essas referências, amigo, indicam, amiga, a liderança de Roma no processo de abandono do sábado como o dia de guarda. Então, por que razão aqueles que estavam abandonando o sábado como dia de adoração escolheram o domingo e não qualquer outro dia da semana? A razão principal é que Jesus havia ressuscitado no domingo. De fato, alegava-se que ele autorizara a adoração dominical. Mas, estranho como possa parecer, nenhum autor do segundo e terceiro séculos jamais citou um único texto bíblico como prova de autorização de se observar o domingo em lugar do sábado. Nem Barnabé, Inácio, Justino, Irineu, Tertuliano, Clemente de Roma, Clemente de Alexandria, nem Orígenes, nem Cipriano, Vitorino, nem qualquer outro autor que tenha vivido próximo ao período em que Jesus vivera,
conhecia qualquer instrução a esse respeito, deixada pelo próprio Cristo ou por qualquer outro texto bíblico de algum apóstolo. Ah, amigo, a popularidade e influência que a veneração do sol por parte dos pagãos do império trazia consigo, indubitavelmente contribuiu para tornar crescente a aceitação do domingo como dia de adoração. A adoração do sol ocupava lugar importante no mundo antigo. Representava um dos mais antigos componentes da religião romana. Em virtude dos cultos orientais ao sol, a partir da porção inicial do segundo século depois de Cristo, o culto ao sol invicto se tornara dominante em Roma e em outras partes do império. Essa religião popular exerceu impacto sobre a igreja cristã primitiva por meio dos novos conversos, conversos cristãos provenientes do paganismo. Sentiam-se constantemente atraídos em direção à veneração do dia do sol. Isto é indicado não apenas pela frequente condenação da prática por parte dos pais da igreja, como também pelos significativos reflexos da adoração do sol na liturgia cristã. O quarto século testemunhou a introdução de leis dominicais. Em primeiro lugar, foram impostas leis dominicais de caráter civil, depois vieram as leis dominicais de caráter religioso. Vocês conhecem a história? O imperador Constantino, o Grande, estabeleceu o primeiro decreto dominical civil em 7 de março de 321 d.C., em vista da popularidade do domingo entre os adoradores pagãos do sol e da estima que muitos cristãos lhe dedicavam. Constantino tinha a esperança de que, tornando o domingo um dia santo, obteria ele o apoio das duas correntes em favor de seu governo. Política, hein? O decreto dominical de Constantino refletia suas próprias origens como adoração do sol. Querido, querida, o texto diz, ó, no venerável dia do sol, ou venerabile dei solis no latim, devem os magistrados e as pessoas que residem nas cidades descansar e devem fechar todas as casas de comércio. No campo, entretanto, as pessoas envolvidas na agricultura podem livre e legalmente continuar com as suas tarefas. Isso é o decreto de Constantino. Várias décadas mais tarde, a igreja seguiu o seu exemplo. O concílio de Laodiceia, encerrado em 364 d.C., o qual não foi um concílio universal e sim apenas católico romano, emitiu a primeira lei dominical eclesiástica. Você está anotando? Depois vai estar gravado no Nisto Cremos aí nos nossos canais, aí você toma nota direitinho se é que você não deu tempo de pegar. No cânone 29, por exemplo, a igreja estabeleceu que os cristãos deveriam honrar o domingo e, se possível, não trabalhar neste dia, ao mesmo tempo em que se denunciava o repouso no sábado, instruindo os cristãos a não ficarem inativos no sábado, pois deveriam trabalhar neste dia. Em 538 d.C., vocês lembram dessa data? O ano que marcou o início do período profético de 1260 anos. Eu falo isso na doutrina, que eu falo na crença de número 13, quando eu falo do remanescente e sua missão. Vale lembrar e vale você dar uma olhadinha lá. O terceiro concílio de Orleans da Igreja Católica Romana emitiu uma lei ainda mais severa que a de Constantino. O cânone 28 desse concílio diz que no domingo mesmo a agricultura deve parar seus labores de modo que as pessoas não sejam privadas de frequentar a igreja, ok? Deixa eu fazer uma pausa aqui, é importante notar, gente, que os irmãos da minha querida Igreja Católica não tem nada que ver com o que a própria instituição fez no passado, tá? Isso, na verdade, é uma profecia bíblica. E por falar nessa mudança, a própria Bíblia revela que a observância do domingo como instituição cristã tem sua origem no mistério da iniquidade relatado em 2 Tessalonicenses capítulo 2, verso 7, pelo apóstolo Paulo, o qual já se encontrava em operação nos dias de Paulo. Por meio da profecia de Daniel, vou mais atrás ainda, né? 500 anos antes da era cristã, da nossa era, Deus revelara seu conhecimento antecipado quanto a essa mudança do dia de adoração, gente. A visão que Daniel tem retrata um ataque contra a lei de Deus e contra o seu povo.
O poder atacante, representado por um chifre pequeno, capítulo 7, verso 25, e também por uma besta, que está lá em Apocalipse 13, dos versos 1 a 10, traz consigo a grande apostasia no seio da igreja cristã. É isso mesmo. Aí surge a partir da quarta besta e se torna um grande poder perseguidor depois da queda de Roma. O chifre pequeno efetua tentativas no sentido de mudar os tempos e a lei de acordo com Daniel capítulo 7, verso 25. O poder apóstata obtém grande sucesso em enganar a maior parte do mundo, mas no final o julgamento será pronunciado contra ele de acordo com Daniel 7, versos 11, 22 e 26. Durante a tribulação final, Deus intervirá em favor de seu povo e o livrará. O próprio Daniel fala isso no capítulo 12, a partir do verso 1 até o verso 3. Essa profecia corresponde a apenas um poder dentro do cristianismo. Existe apenas uma organização religiosa que pretende possuir as prerrogativas para modificar as leis divinas. Observe o que as autoridades católico-romanas têm reivindicado ao longo da história. Por volta de 1400 d.C., Pedro de Ancarano, interessante, ele afirmou que o Papa pode modificar a lei divina, uma vez que seu poder não provém do homem, mas de Deus, e ele age em lugar de Deus sobre a terra com pleno poder para comprometer ou liberar suas ovelhas. O impacto dessa surpreendente assertiva foi sentido durante a Reforma. O próprio Lutero dizia que as Sagradas Escrituras e não a tradição da Igreja representavam o guia de sua vida. O seu lema foi Sola Scriptura, a Bíblia e a Bíblia somente. John Eck, um dos mais destacados defensores da fé católica romana, atacou Lutero neste ponto, reivindicando que a autoridade da Igreja se encontrava acima das Sagradas Escrituras. Ele desafiou Lutero no tocante à observância do domingo em lugar do sábado. Olha o que esse Eck falou. As Escrituras, Martinho Lutero, ensinam, lembra-te do dia de sábado para o santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus, Martinho. Entretanto, a Igreja mudou o sábado para o domingo com base em sua própria autoridade, e para isto, você, Lutero, não tem escritura? Uau! Que argumento desse homem chamado Jack, principal opositor de Lutero! Lutero guardava o domingo segundo a tradição. Mesmo depois da Reforma, Lutero continuou guardando o domingo, seguindo a tradição e não seguindo o mandamento. E que pancada o grande opositor católico deu em Lutero, não é verdade? Por ocasião do Concílio de Trento, em 1545 a 1563, convocada pelo Papa com a finalidade de conter o protestantismo, Gaspari de Fosso, arcebispo de Rádio, trouxe outra vez o assunto à baila, dizendo: a autoridade da Igreja é, pois, ilustrada mais claramente pelas Escrituras, pois, ao passo que, de um lado, ela, a Igreja, as recomenda, declara-as como divinas e nolas oferece para serem lidas, por outro lado, os preceitos legais das Escrituras ensinadas pelo Senhor cessaram em virtude da mesma autoridade da Igreja. Amigo, amiga, o sábado, o mais glorioso dia da lei, foi modificado para o dia do Senhor. Esses e outros assuntos similares não cessaram em virtude dos ensinamentos de Cristo, pois ele declarou que não veio para destruir a lei, e sim para cumpri-la, mas foram modificados pela autoridade da Igreja. Você viu quem foi que falou isso, amigo? A missão do Israel espiritual, eu e você, meu amigo, minha amiga, constitui um paralelo da que pertencia ao Israel antigo. A lei de Deus foi quebrada quando o poder do chifre pequeno modificou o sábado. Da mesma forma como o sábado, desconsiderado e pisado, deveria ser restaurado em Israel, assim nos tempos modernos, a divina instituição sabática deve ser restaurada e a brecha na lei de Deus reparada. É a proclamação da mensagem de Apocalipse 14, aquela mensagem dos três anjos em conexão com o Evangelho eterno que haverá de cumprir essa obra de restauração e exaltação da lei.
E é a proclamação dessa mensagem que representa a missão da Igreja de Deus nos dias que antecedem a volta do Senhor Jesus. Essa mensagem deve circundar o mundo, convidando todas as pessoas a que se preparem para a hora do julgamento. Pelo fato de ser o sábado um dia de comunhão especial com Deus, no qual somos convidados a celebrar sua graciosa atividade como Criador e Redentor, é importante que afastemos de nós tudo o que possa contribuir para reduzir sua sagrada atmosfera. A Bíblia especifica que durante o sábado devemos cessar nossas atividades seculares, Êxodo 20, verso 10, evitando todo o trabalho realizado para ganhar a vida e todas as transações comerciais. Devemos honrar a Deus, não seguindo os nossos próprios caminhos, não pretendendo fazer a nossa própria vontade, nem falando palavras vãs, conforme Isaías 58, 13. Se devotamos esse dia ao nosso próprio agrado, se nos envolvermos em conversas seculares ou em seculares interesses e pensamentos, ou se nos envolvermos em esportes, nos afastaremos da comunhão com o nosso Criador e violaremos a santidade desse mandamento. O sábado se inicia no pôr do sol. Assim, a maioria dos seres humanos observa um dia após a meia-noite. Mas como pode um dia acabar e começar na metade da noite? A Bíblia nos dá a referência desde o Gênesis, não é? Que quando Deus criou os dias da semana e criou, e sempre na terminação daquele determinado dia, a Bíblia diz, houve noite e manhã, o primeiro dia. Cristo adorava regularmente aos sábados, participando de cerimônias e instruindo as pessoas em assuntos religiosos. Mas ele fazia mais do que simplesmente prestar culto. Desfrutava de comunhão com os outros. Ele gastava parte do tempo fora de casa e praticava sagrados atos de misericórdia. Sempre que possível, ele curava os enfermos e aflitos nesse dia. E é importante lembrar, quando criticado face às suas obras de alívio ao sofrimento, Jesus replicou: é lícito nos sábados fazer o bem, Mateus 12, verso 12. As suas atividades curadoras, amigo, amiga, não transgrediram o sábado, muito menos o aboliram, mas elas significaram o fim do pesado fardo de regulamentos humanos que haviam conduzido à distorção do significado verdadeiro do sábado como instrumento divino de refrigério e deleite espirituais. Atividades que, de fato, estimulem a prática, a comunicação com Deus, são apropriadas. Aquelas que nos desviam do propósito de conservar santo esse dia são inapropriadas. O Senhor do sábado convida, amigo, amiga, a todos a que sigam o seu exemplo. Aqueles que atendem seu chamado desfrutam do sábado como dia de deleite e festa espiritual, um antegozo do céu. Descobrem que o sábado foi designado por Deus para prevenir o desencorajamento espiritual. Semana após semana, o sétimo dia conforta a nossa consciência, assegurando-nos que, a despeito de nossos caracteres imperfeitos, somos completos em Cristo. Portanto, ingressemos em seu grande descanso sabático. O sábado foi santificado na criação, instituído para o homem. Teve sua origem quando as estrelas da alva juntas alegremente cantavam e todos os filhos de Deus rejubilavam. Pairava sobre o mundo a paz, pois a terra estava em harmonia com o céu. Viu Deus que tudo quanto tinha feito, e eis que era muito bom. E ele repousou na alegria de sua concluída obra. O sábado era uma lembrança da obra da criação e assim um sinal do poder de Deus e de seu amor. Era um testemunho do amor e do poder de Cristo. O sábado chama para a natureza nossos pensamentos e põe-nos em comunhão com o Criador. No canto do pássaro, no sussurro das árvores e na música do mar, podemos ouvir ainda sua voz, a voz que fala ao nosso coração, aquela voz que falou a Adão no Éden pela viração do dia. E ao lhe contemplarmos o poder na natureza, encontramos conforto, pois a palavra que criou todas as coisas é a mesma que comunicava a vida à alma.
as benditas, santas e felizes são as que passo junto a ti, meu Deus. Ó mestre amado, criador divino do santo sábado, tu és o Senhor. Santo sábado, tu és, o Senhor. Ó amigo, se puder, ore comigo. Querido Pai Celestial, muito obrigado, Senhor, porque o Senhor criou, abençoou, o Senhor descansou e santificou neste dia sagrado. O Senhor abençoe cada internauta, que cada ouvinte do Nisto Cremos possa colocar em prática a Tua palavra, guardando todos os Teus mandamentos. Nos abençoe, Senhor, nesta lida aqui do lado de cá. Neste mundo, considerado pelas Escrituras como o Egito, um dia o Senhor nos libertará deste mundo para a Canaã Celestial. Dê-nos a Tua bênção, pois te oramos agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Amigo, resumo o que aprendemos no Nisto Cremos de hoje com esta declaração. E não se esqueça, o gracioso Criador, após os 6 dias da criação, descansou no 7º dia e instituiu o sábado para todas as pessoas como um memorial da criação. O 4º mandamento da imutável lei de Deus requer a observância deste sábado, do 7º dia, como dia de descanso, adoração e ministério, em harmonia com o ensino e prática de Jesus, o Senhor do sábado. O sábado é um dia de deleitosa comunhão com Deus e uns com os outros. É um símbolo de nossa redenção em Cristo, um sinal de nossa santificação, uma prova de nossa lealdade e um antegozo de nosso futuro eterno no reino de Deus. O sábado é um sinal perpétuo do eterno concerto de Deus com o seu povo. A prazerosa observância deste tempo sagrado, de uma tarde a outra tarde, do pôr do sol ao pôr do sol, é uma celebração dos atos criadores e redentores de Deus. Nisto nós cremos. Até o nosso próximo encontro. Deus te abençoe.